Atenção. Oi, dada a partida para o terceiro par, o partida boa, Navicello toma ponto, um corpo inteiro para Lobo de Arena, passando para a segunda, avança por dentro, em terceiro, quarto, em Catife, em quarto, Alta Voz, em quinto, Desenvolto, em sexto, Real Victory, primeiro cruzar a seta dos 1.300, Navicello tirou na frente, 2 e 3 para Lobo de Arena, correndo em segundo, 3 e 4, em Catife, quarto, em terceiro, Desenvolto, em quarto, Real Victory, em quinto, Alta Voz, em sexto, vamos para o final da reta oposta, vai avançando lá para fora, Lobo de Arena, forçou, tomou a ponta, livrou cabeça, pescoço, meu corpo, um corpo inteiro para Navicello, correndo em segundo, vários em Catife, em terceiro, Desenvolto passou para quarto, Royal Victory corre em quinto, Alta Voz em sexto, desce a grande curva e Lorde Arena é o ponteiro, um corpo de luz de vantagem para Navicello correndo em segundo, 3, 4, 5, 6 em Catife, em terceiro, Desenvolto em quarto, Royal Victory lá por fora, tenta a quarta, avança por fora, em sexto, corre Alta Voz, pisar a seta dos 700 finais e Lorde Arena saiu ligeiro, tirou 3, 4, 5, Navicello corre em segundo, em Catife, em terceiro, Royal Victory passou para quarto, Desenvolto em quinto, Alta Voz em sexto, torna a curva de chegada e entra pela reta final em frente às tribunas gerais junto à cerca interna, Lorde Arena, o ponteiro tem 2 e 3, cobre vantagem, Navicello corre em segundo, em Catife, corre em terceiro, cara capo fora, vai avançando, Desenvolto em quarto, Royal Victory aparece em quinto, tenta a quarta e tenta a terceira, 300 do vencedor, Lorde Arena, o ponteiro tem 2 e 3, cobre vantagem para Desenvolto por fora, Desenvolto passou para a segunda, avança por fora, vai lutar pela primeira colocação, Lorde Arena, ponteiro 2 e 3, parando na frente, o Desenvolto avança por fora e vai dominar, o Lorde Arena tem vantagem, o Desenvolto botou do lado e já dominou, livrou cabeça, pescoço, o meu corpo, um corpo inteiro, o Royal Victory cá pro fora, avança, luta pela segunda, na ponta, Desenvolto, um corpo, um de luz, vantagem, cá pro fora, Royal Victory passou para segundo, cruzam a faixa final, primeiro para Desenvolto, segundo para Royal Victory, terceiro Lorde Arena, em Catife, Alta Voz e por último Navicello. O resultado do terceiro páreo que acaba de ser disputado no hipódromo da Gávea, anunciamos a vitória para 3, Desenvolto.